Venho aqui para isso, para mostrar ao país o que está a fazer em Santa Marta de Penaquião, uma Câmara que investe na educação, e por isso queria felicitar o Presidente da Câmara. E que investe na educação, que é investir no futuro dos nossos filhos, no futuro e na construção de uma geração mais qualificada, com uma escola mais bonita e com uma escola mais preparada para a aprendizagem. Mas Trás-os-Montes precisa de muitas coisas. E foi por isso que tenho orgulho em poder dizer-vos que ao longo destes 4 anos nós estamos a realizar em Trás-os-Montes o maior volume de investimentos de sempre. Eu tenho muito orgulho em estar num governo e em liderar um governo que decidiu fazer, contra ventos e marés, a autoestrada que vai ligar Amarante a Bragança, fazendo o túnel do Marão para ligar Amarante a Vila Real por autoestrada, para pouparmos vidas, para que não haja tantos acidentes, para que haja mais qualidade de vida e para que a economia Trás-os-Montes seja uma economia que tenha acesso também às autoestradas. E foi já este governo que acabou a autoestrada que liga a Lamego a Chaves e, portanto, à fronteira. E isso é muito importante. Mas os investimentos, principalmente os investimentos que estamos a fazer neste momento, são da maior importância. O investimento na autoestrada transmontana, que ligará Amarante a Bragança, mas também os investimentos no IC5, que ligarão alguns concelhos, Aljó e outros concelhos do Distrito de Bragança, um investimento decisivo em Trás-os-Montes, e o IP2, que ligará todo o norte do Distrito da Guarda ao Distrito de Bragança. E depois destes investimentos, segue-se também o IC26, que sei que é muito importante aqui para Santa Marta de Penaquião. Mas estes investimentos nas estradas têm que ser feitos. Têm que ser feitos não apenas para fazer justiça a Trás-os-Montes. Têm que ser feitos porque há muita gente à espera de emprego. Há muita empresa que dependerá do investimento do Estado. E estes são os tempos em que se exige de um Estado que faça aquilo que deve fazer, que dê mais oportunidades às empresas e mais oportunidades de emprego aos seus concidadãos. Concluímos agora com a inauguração deste magnífico pavilhão do Ginásio Desportivo. Uma obra que fazia muita falta, quer à comunidade escolar, quer ainda à comunidade em geral. É um equipamento vital para a vida da nossa população. Foram gastos cerca de 1.050.000 euros, tendo recebido o Estado cerca de 400 mil euros. Devendo salientar que destes, 250 mil chegaram ontem. Eu confiava e tinha a certeza que o Sr. Primeiro-Ministro, como se diz em linguagem popular, não vinha de mãos a abanar. Uma ajuda preciosa do nosso governo, mesmo tendo em conta as dificuldades económicas em que vivemos e que é do conhecimento geral. Senhor Primeiro-Ministro, o município de Santa Marta de Penaquião convida a Vossa Excelência para inaugurar obra, para lhe mostrar obra e para lhe agradecer todo o apoio que nos tem concedido. É uma questão de honra, de princípio e boa educação, sabermos reconhecer o bem que nos fazem e agradecer tais atitudes. Boa tarde a todos.